Que isso, morri. What the fuck, velho? Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Venha fazer parte do Happnot Server neste dia 19 de agosto. Um novo conceito de Global Custom na versão mais atualizada do Tibia, com Wheel of Destiny, Sanguine Quest e muito mais. Benefícios exclusivos para VIPs. Temos multiprotocolo garantindo a Versal 13.20, OTC e Android. Crie sua conta agora e garanta 3 dias de VIP grátis. Cara, tomei o bagulho do boss, cara. Ai, buceta, mano. Tava, pô, achei que tava dando DK o boss. Que azar. Tanco não, Iago. Tem que ter o amuleto no Ramos, mano. Tá secando a o tamo. Traz, passa, passa aqui. Mano, dá seu então, Diego. Dá seu então. Deu, mas sei lá. Cadê? Eu vou jogar meu Ramos no centro da sala, mano. Nossa, olha, mano. Deu o Ramos? É de... Peraí, tô agora. Mano, não precisa desse tanto de mato não, Diego. Ah, caralho, eu vou morrer, mano. Eu vou morrer. Tá. Mano, eu, eu não tenho mana não, mano. Eu não consigo ficar ali sem um Helmet não, mano. Esquece. Não consigo ficar ali sem um Helmet. É, você vê, você leva. Consegue nem eu que levo 500. Mas só você não ficar na reta, mano. Reta dele. Caralho, vamos morrer. Esse aqui bate a reta. Ah, toma no cu, passei em cima do bagulho, mano. Morreu? Morri. Morreu, faz a mecânica você, Iago, o Tec. Eu faço. O Diego, um dos dois. No bajen. La puta madre, no. Un cien, Karen, un cien. No, ¿qué haces? ¡Karen! No, manches, Karen. Te estoy diciendo un cien, Karen. Estoy aquí arriba, Karen. Dios mío, santo del cielo, señor. ¿Qué pasó, Karen? Right now. That I got him. Hey, anybody see me?
Como é que eu morri, viado? Não sei. Não, não caí não, pô. Não caí não. Tava mutado. Mas por que que eu... Sim, pô. Cadê tu? Ah, é... Nossa, tá na minha cara. Dá três... Não, que isso? Tá louco? Não, mano. Meu Deus, cara. Esse cara é maluco. Bem louco. Nossa, quem que peida assim, gozando? Só o penteado ali, rasgando a cadeira. O louco tá por longe, cuidado aí. A few moments later. Como assim será coração? Dropou coração na minha tela e eu não vi? Acho que é beijo. Pô, tô falando que dropou roxo, hein? Dropei. Nice, cão. Nice. Galera, é o seguinte. Estamos vendendo esses itens aqui, não sobra. Está reto PVP. Ó, uma espiritual horseshoe, uma legs de EK, um club de duas mãos, uma rod, um axe de uma mão e uma sword de uma mão. Beleza? Interessados, pode entrar em qualquer membro da minha PT ou na live minha aqui, na live do Paraguai. Na... Tibia, Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixe o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom gente? E até o próximo vídeo.